Meu nome é Sérgio Cleto, sou enfermeiro formado há 27 anos e estou como presidente do Corém São Paulo na gestão 2024-2026. Iniciei a minha formação acadêmica no ano de 1993 na Faculdade de Enfermagem e Obstetrícia de Adamantina e tive o prazer e a oportunidade de trabalhar logo no início como primeira experiência profissional no recém-emancipado município de Pracinha, que é minha terra natal. E lá eu pude desenvolver os trabalhos na primeira gestão do município como secretário municipal de saúde. E tive também a oportunidade de trabalhar e ingressar em duas instituições de saúde bem distintas, que foi a Santa Casa de Misericórdia de São Paulo e o Instituto de Infectologia Emílio Ribas, também na cidade de São Paulo. Então, essa instituição, ela teve uma importância fundamental na minha formação profissional, porque ela me colocou no cenário da pesquisa, da assistência e da gestão. Precisamos sensibilizar esses profissionais que têm essa veia, que têm esse cunho de pesquisa, que têm esse interesse em praticar pesquisa, para que esse profissional seja motivado, incentivado, trabalhado, para que ele tenha essas pesquisas sendo valorizadas, apresentadas, divulgadas e muitas vezes colocadas dentro das instituições de saúde. Nossa gestão tem uma preocupação enorme de acolher esse profissional de 40 anos, 50 anos mais, com ações, com projetos que insiram, que mantenham esse profissional inserido no mercado de trabalho, certo? Dentro das várias áreas de atuação que a gente pode ajudar a capacitar. Nós temos o projeto Primeiro Emprego, que foi um sucesso, firmando parcerias com instituições de saúde, trabalhando a capacitação dos profissionais, trabalhando com um banco de talentos, para que esse profissional possa ser inserido, que ele possa ter a chancela do Corém São Paulo na inserção no mercado. Um dos principais compromissos que nós temos na atual gestão é deixar o nosso atendimento mais ágil, é dar celeridade no atendimento. Também temos uma proposta de montar um aplicativo que também vai dar celeridade no atendimento. Hoje nós entendemos que o deslocamento de um profissional, principalmente do interior, da sua cidade até a subseção, compromete um dia de trabalho, compromete um dia de folga desse profissional. Nós temos uma fiscalização que atua principalmente de forma educativa e orientativa, junto com os RTs, que são os nossos parceiros, para que possa, de uma certa forma, fazer com que o nosso profissional entregue o melhor produto, que é justamente a saúde para os nossos pacientes. É uma honra poder presidir este conselho na gestão 24-26, ao lado de uma plenária de conselheiros comprometidos com as nossas causas. Não vamos medir esforços em busca de melhores condições de entrega para que todas essas exigências sejam atendidas aos nossos profissionais de Estado. Desejo a todos um ano repleto de alegrias e conquista. Feliz 2024.